Oi, galera! Hoje eu vou mostrar esse livro que contém os livros de 1 a 6 do Trevor Wye, Método para a Flauta. Aqui tem o índice dos livros que vão estar nesse livro aqui. Então, o livro 1 é sonoridade, o livro 2, técnica, o livro 3, articulação, o 4 é afinação e vibrato, o 5, respiração e escalas, e o 6, prática avançada. E aqui no livro 1, ele tem mais um índice do que vai ter nesse livro 1. Então, a gente tem aqui flexibilidade, algumas notas graves, harmônicos, notas agudas, e ele tem também uma teoria escrita, mas tá tudo em inglês, tá? Se você comprar, você vai ter que traduzir. E aí, ele vai trazendo teoria aplicado com notas e alguns exercícios assim. Esses daqui são de harmônicos. Esses aqui são de notas graves. Olha, tem bastante exercício, gente. Esse livro, eu acredito que ele não é indicado para iniciantes. O Trevor, ele tem os livros de iniciação dele, que não estão aqui. Esse aqui é uma coletânea dos livros de técnica. Então, ele não vai ensinar as notas uma por uma, ele já vai começar com exercícios técnicos mesmo. Primeiro lá era harmônico, então o iniciante não consegue fazer harmônico. E aí, olha aqui como já tá complicado. Isso aqui são as primeiras páginas, então é um compilado de livros de exercício técnico. Não é para iniciação de flauta trans. O que não impede que você seja o professor e use esse livro para ajudar os seus alunos, porque aqui tem controle de respiração, flexibilidade. Então, aqui, lendo aqui, a gente consegue encontrar algumas informações legais para todos os níveis, mas um aluno sozinho com esse livro aqui eu acho que não é indicado, porque ele não vai conseguir executar esses exercícios e vai se frustrar. Essa parte aqui, ainda do primeiro livro, é bem legal, é para você trabalhar a cor do seu som, musicalidade, né? E ele coloca excertos aqui de algumas peças do repertório padrão para flauta, tem até excerto de orquestra aqui também. Para você trabalhar isso com algumas falas do autor, de vez em quando ele coloca alguns comentários no meio. Achei bem legal. E aqui, livro 2. Que o livro 2 também tem o seu próprio índice, porque ele é um livro separado, né? Essa aqui é só uma edição que juntou eles todos. E exercícios técnicos com várias explicações também. Ele coloca vários comentários. Olha só, bem legal, né? Bastante exercício mesmo. São exercícios, pelo que eu tô vendo, bem parecidos com os EJs do Tafanel, bem no estilo mesmo, porque no final todos os métodos de flauta eles vão trazer exercícios bem semelhantes. Relaxamento, ó, que legal. Trilos, também tem no Tafanel. Algumas sequências de arpejos. Menores, dominante. Livro 3 para articulação. Estou achando muito legal os comentários que o autor faz no meio dos exercícios. E uma outra coisa legal que eu reparei também é que no final dos livros ele sempre coloca excertos de peças e excertos de orquestra, igual você está vendo aqui, para aplicar o que ele trabalhou naquele livro: articulação, técnica, sonoridade, respiração. Então, é bem legal isso, né? Porque às vezes a gente fica meio perdido, sem saber como é que a gente vai fazer, como é que a gente vai aplicar. Mas aqui ele explica isso também. No livro 3, que é o de articulação, ele colocou exercício para golpe simples de língua, golpe duplo, e esses aqui são os exercícios para golpe triplo. Como eu falei, aqui no final, aplicando em peças os exercícios de articulação. E livro 4 e o índice do livro 4. Outra coisa legal que tem nesses livros dele é que sempre a primeira página do livro é isso, é um plano de estudos do livro que tem alguns passos. Ele fala, primeiro você faz devagar, né? Depois você vai aumentando e tal. E finalmente é o que você deve fazer por último antes de passar para o próximo livro. Achei bem legal. Esse livro 4, ele tá bem mais teórico do que os outros, tem muito comentário dele. Mas tem alguns exercícios também, como esse aqui, a três flautas,
e para duas flautas também, e tem para flauta e piano também, mas ele tem bastante explicação, tudo em inglês. Para quem gosta de teoria do instrumento, esse livro aqui vai ser bem interessante, o livro 4. Tem muita teoria, tem gráficos, tem algumas. Tem até matemática aqui no meio. Esse aqui é o gráfico do vibrato que ele está fazendo, como você deve estudar. Livro 5, Respiração e Escalas. Tá aí o índice. Também bastante teórico. E alguns exercícios, claro. Fantasia do Fourier. E algumas escalas aqui depois. Depois da sessão de escalas e arpejos, tem também uma sessão de improvisação aqui, com alguns exercícios para você improvisar, legal. Também tem um comentário dele sobre memorização. E o livro 6, o índice do livro 6. O livro 6 também é bem teórico, tem muito texto. E eu acho legal isso aqui para um professor, para ele ter mais embasamento, para conseguir ensinar seus alunos, embasamento teórico, né? Sobre respiração, sobre vibrato, afinação e também mais alguns exercícios diários que ele chama de avançados. Como eu disse lá no começo do vídeo, esse mesmo autor tem os livros para principiantes, que está aqui, é aula de flauta, prática para iniciantes e também tem prática para pícolo e excertos orquestrais. Então a coleção dele deve ser bem completa. Infelizmente eu não tenho todos aqui, mas o que eu puder eu vou procurar adquirir. Então é isso, gente. O livro tem 235 páginas, é bem grande. Ele acaba por aqui. Aqui está o autor, olha que bonitinho. Essa foi a coletânea de livros para flauta do Trevor Y. Se você gostou, você pode entrar no meu site, que é partituraslb.com.br, e esse livro também está disponível no Mercado Livre. Para mandar uma sugestão de livro para eu fazer aqui em vídeo, é só comentar aí ou me mandar uma mensagem. E é isso, até o próximo vídeo!